Cary Grant, Younger Rapper, né? Em Charada. Versão brasileira, Herbert Richard. Ora, não me diga que não sabia que estava carregada. Sylvie! O que é? Não pode fazer alguma coisa construtiva, como uma avalanche ou coisa assim? Vá embora, mon chéri. Quando você começa a comer assim, alguma coisa há. Sylvie, vou pedir o divórcio. O quê? Do Charlie? É o único marido que tem. Tentei tudo para que desse certo, é sério, mas... Mas o quê? Eu não posso explicar. É que me sinto infeliz demais para continuar isso por mais tempo. É de enfurecer que sua infelicidade não a engorde. Eu não compreendo. Para que quer o divórcio? Porque não o amo. E é claríssimo que não me ama. Isso não é motivo para divórcio. Com o marido rico e vestidos deste ano, não será difícil fazer novos amigos. Vim para cá para fugir da América provinciana, mas não quer dizer que esteja pronta para a França tradicional. Enoja-me a simples ideia do divórcio, Sylvie. Mas se ao menos Charles tivesse sido franco comigo, é só o que eu peço de qualquer um, a pura verdade. Mas com Charles, tudo é segredo e mentiras. Ele está escondendo alguma coisa de mim, Sylvie. Alguma coisa horrível. E isto me amedronta. Ele pertence a você? É dela. Onde o achou? Roubando algum banco? Estava jogando bolas de neve no Barão Rothschild. Ah, muito obrigada. Já nos conhecemos? Por que acha que isso aconteceria? Não sei, como eu ia saber? Porque já conheço um mundo de pessoas. Até que uma delas morra, não seria possível conhecer mais ninguém. Se alguém entrar nessa lista crítica, diz-me, sim? Desertor. O que foi? Existe terrivelmente fácil, não é? Venha, Jean-Louis, vamos dar um passeio. Nunca vi criança igual a essa. Muito inteligente. Quase me errava. Obrigado. Está bloqueando a vista. Desculpe, sim. Qual é a vista que prefere? Essa que está bloqueando. É minha última chance. Vou voar para Paris esta tarde. Como é seu nome? Peter Joshua. O meu é Regina Lampert.
Existe um senhor Lampard? Existe. Bom para você. Não, eu estou me divorciando. Por favor, por minha causa, não. Não, sabe, na verdade, eu não o amo. Mas pelo menos é franca. Existe uma senhora Joshua? Existe, mas estamos divorciados. Isso não foi um pedido, só sou curiosa. Seu marido está com você? Não, Charles nunca está comigo. Como é que o chamam? Pete? Senhor Joshua, gostei de conversar com você. Ah, agora está zangado. Não estou zangado, não. É que ainda tenho que arrumar as malas. Eu vou voltar a Paris. Ah, não foi Shakespeare quem disse que quando estranhos se conhecem em terras distantes devem desejar tornar a ver-se? Shakespeare nunca disse isso. Como é que você sabe? É horrível. Você acaba de inventar isso. Pois parece certo. Vai me telefonar? Está na lista? Charles está. Só há um Charles Lampard? Uhum. Poxa, espero que sim. Adeus, Sylvie. Obrigada. Quando tiver seu divórcio, vai voltar para a América. Você não quer que eu fique aqui? Quero, é claro, mas se voltar e me escrever uma carta... Podia ficar com os selos. Eu arranjo uns para você aqui mesmo, está bem? Adeus. Madame Charles Lampert? Sim. Sou o inspetor Edouard Grandpierre, da Polícia Judiciária. Queria ter a bondade de vir comigo, por favor. Então, madame. É positiva. Amava-o. Eu estou sentindo muito frio. Descobrimos o corpo do seu marido jogado perto dos trilhos da linha ferroviária Paris-Bordeaux. Ele vestia apenas o pijama. Sabe de algum motivo para ele querer sair da França? Sair? Não. Seu marido possuía uma passagem para o Maranguape. Zarpou da Venezuela hoje de manhã às 7. Eu estou muito confusa. Era americano o seu marido? Suíço. Ah, suíço. Sua profissão? Não tinha nenhuma. Era um homem rico? Suponho que sim, eu não sei. Que fortuna diria que tinha? Eu não sei. Onde guardava seu dinheiro? Não sei. Não sabe adiantar nada sobre sua vida profissional? Não sei. Isso é absurdo, madame. Totalmente absurdo. Eu sei. Sinto muito. Não faz mal? Preferiria que não. Os objetos de Lambert. Na última quarta-feira, seu marido vendeu tudo que existia no apartamento em esta pública. Tudo que tinha. A galeria pagou a ele 1.250.000 francos. Em dólares, o quarto de 1 milhão. As autoridades em Bordeaux revistaram o compartimento do trem. Revistaram-no cuidadosamente.
mas não achar os 250 mil dólares. Isso é tudo o que foi achado no compartimento do trem. Não havia mais bagagem. Seu marido devia estar com muita pressa. Uma carteira contendo 4 mil francos. Uma agenda. Sua última atração foi feita ontem, quinta-feira. 5 da tarde, Jardim de Champs-Élysées. Por que lá? Eu não sei. Talvez um encontro com alguém. Evidentemente. Uma passagem para a América do Sul. Uma carta. Carimbada, mas não selada. Endereçada à senhora. Posso ver, por favor? Minha querida Red, espero que esteja aproveitando o seu feriado. Nijev fica muito bonita nessa época do ano. Os dias passam muito lentamente e espero ver você breve, como sempre, Charles. P.S. Seu dentista telefonou ontem. Sua consulta foi mudada. Não é muito, não? Tomamos a liberdade de telefonar ao seu dentista. Pensamos que talvez soubéssemos alguma coisa. E souberam? Sim. Soubemos. Ele mudou de endereço. Uma chave do seu apartamento. Um pente. Uma caneta tinteiro. Uma escova de dentes. Uma lata de dentifrício. E é só. E se assinar esta lista, pode levar tudo. É só isso? Já posso sair? Mais uma pergunta. Este é o passaporte do seu marido? É. E este? Eu não compreendo. E este? E este aqui? Telefonei, mas ninguém atendeu. Olá. Olá. Eu queria dizer o quanto eu lamentei e ver se podia fazer alguma coisa. Como é que descobriu? Está nos jornais da tarde. Eu sinto muito. Obrigada. Apertei a campainha, mas não tocou. Eu sei, não tem eletricidade. Bem, para onde foram as coisas? Charles vendeu tudo em leilão. Isso é só o que me resta. Gosto desta sala, mas nunca a vi realmente. Só as coisas que tinha. Sabe, acho que prefiro assim. O que é que você vai fazer? Tentar voltar para o meu antigo emprego na Unesco, suponho. Fazendo o quê? Eu sou tradutora simultânea, como Sylvie. Só que ela é de inglês para o francês e eu sou do francês para o inglês. Era o que fazia antes de me casar com Charles. Provavelmente a polícia pensa que eu matei. Divórcio imediato, quer dizer? Qualquer coisa assim. É terrível acabar desse jeito, afinal. Jogado de um trem com uma mala postal de terceira classe. Vamos, não pode ficar aqui. Mas eu não sei para onde ir. Eu vou lhe arranjar um hotel. Não muito caro. Agora não sou mais uma dama ociosa. Um que seja barato e modesto e bastante próximo da Unesco para poder tomar um táxi quando chover. Está bom? Está bom. Não tem tanta gente assim, não é? Charles não tinha alguns amigos? Não pergunte a mim, sou apenas a viúva. Se Charles tivesse morrido na cama, nem a ele nós teríamos. Pelo menos sabe portar-se nos enterros. Não tem ideia de quem possa ter feito isso?
Até 2 dias atrás, a única coisa que eu sabia sobre o Charles era o seu nome. Agora vejo que nem isso sabia. Ele deve ter conhecido Charles muito bem. Por que diz isso? É alérgico a ele. Deus o abençoe. Você o conhece? Nunca o vi antes. Arrivederci, Charlie. É a senhora Lambert, dona? Ah, senhora Lambert. Charlie não tinha o direito de agir assim. Não tinha, não, senhora. Agora. Pardon, madame. Merci. Pardon, madame. Pardon. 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 De onde ele era? Da embaixada americana. Prezada senhora Lambert, por favor, compareça ao meu gabinete amanhã às 12h30. Estou ansioso para discutir o assunto da morte do seu marido, H. Bartolomeu. Embaixada americana. Botei o velho para fora da jogada com um par de valetes. O que tem isso de tão depressivo? Quer dizer, se eu posso fazer isso, o que os russos irão fazer com ele? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Aconteceu alguma coisa, senhorita Thompson? A senhorita Thompson não está aqui. Desculpe, minha secretária deve ter ido almoçar. A senhora é... A senhora Lambert, Charles Lambert. Sim, entre. Entre, por favor, senhora Lambert. Com licença um momento, senhora Lambert. Diabinho teimoso. Essas coisas de limpeza estão todas misturadas. Eu tinha um bom homem, realmente um excelente homem, na rua Pontio. Mas o QG nos pediu para usarmos a fábrica aqui no edifício para facilitar a saída do ouro. Senhor Bartolomeu, tem certeza que sabe quem eu sou? Olha, é a viúva de Charles Lambert, não é mesmo? Eu sinto muito. A última vez que manchei uma gravata, só a mancha voltou. Vou lá, como dizem eles. Não quer sentar, senhora Lambert? Eu tenho qualquer coisa aqui. Eu tenho liverwurst, galinha e liverwurst. Não, obrigada. Senhora Lambert, sabe o que é a CIA? Não será uma companhia aérea ou coisa assim? Central Intelligence Agency, CIA. Ah, quer dizer coisas de espiões e... Só que nós os chamamos agentes. Nossa, quer dizer então que... Alguém tem que fazer, senhora Lambert. Desculpe, mas é que eu não sabia que vocês podiam admitir que quando... Mas eu não sou um agente. Sou um administrador, jockey de mesa. Tentando dirigir um birô de homens supercarregados e com meus recursos...
limitados. Parece que o Congresso pensa que só o que um espião precisa... É, gente. É, ele acha que só o que ele precisa é um livro de código, uma cápsula de cianeto e está na ativa. O que tudo isso tem a ver comigo, Sr. Bartolomeu? Seu marido era procurado pelo governo dos Estados Unidos. Quer dar-me um sanduíche, por favor? Galinha ou liverwurst? Galinha. Para ser mais específico, Sra. Lambert, seu marido era procurado por esta agência. Então era isso que... Sim. Claro, nós o conhecemos por seu nome verdadeiro. Voss. Charles Voss. Ora, muito bem, Sra. Voss. Queria que olhasse aqui estas fotografias por um momento, por favor. E diga-nos se reconhece... Ah, a propósito, já viu esta antes? Scott Cady Ham Jr. São muito bonitos. Perfeito, não é só? Muito bem, Sra. Voss. Por favor, pode me chamar assim. O nome da licença de casamento é Lambert. É, eu peço mil desculpas. Sra. Lambert, quero olhar essas fotografias e dizer-me se reconhece alguém, por favor. Ah, só um momento. Procure olhar bem. Tome. É seu Charles? Claro que é. Parece tão moço. Quando isso foi tirado? Em 1944. Veja o seguinte. O homem que esteve no enterro ontem. O homem alto de terno de alpaca. O nome Tex Pantalow lhe diz alguma coisa? Não. Um pouco de vinho? Não, obrigada. Dá outra, por favor. Esse também esteve lá. Um pouco menos cabelo, mas é o mesmo. A senhora o conhece, senhora Lambert? Leopold W. Gideon? Não. A última, por favor. Este é um rosto que ninguém esquece. Esteve lá também. Herman Scobie. E nunca o viu antes também? Não, graças a Deus. Sra. Lambert, eu estou com muito medo que a senhora esteja em grande perigo. Por que iria estar em algum perigo? E a senhora é a esposa de Charles Voss. Agora que ele está morto, é a única pista deles. Sr. Bartolomeu, você está querendo amedrontar-me. Está se saindo maravilhosamente bem. Por favor, faça o que lhe mandarmos. É a sua única chance. Alegremente, mas não sei o que quer. Ainda não conseguiu me dizer. Ah, ainda não disse? É, pois é o dinheiro, Sra. Lambert, o dinheiro. São os 250 mil que seu marido Charles Voss recebeu do leilão, eles. Esses três homens também o querem e querem desesperadamente. Mas esse dinheiro é do Charles e não deles. Sra. Lambert, eu gostaria de ver a senhora convencê-los disso. Gostaria sim. Mas então de quem é o dinheiro? Dele ou deles? É nosso. Hã? Seu marido, Charles Voss, roubou 250 mil dólares do governo dos Estados Unidos. Infelizmente, eu quero isso de volta. Mas eu não tenho isso. Mas isso é impossível, Sra. Lambert. Mas é a única que podia ter. Sr. Bartolomeu, se tivesse um quarto de milhão de dólares, creia-me, eu saberia. Apesar disso, Sra. Lambert, está com a senhora. Quer dizer que está jogado em qualquer parte, esse dinheiro todo? Ora, um cheque visado, uma chave de um cofre forte, um talão de bagagem. Procure bem, Sra. Lambert. Tenho certeza que encontrará. Procure. Procure o máximo e o mais depressa que puder. Talvez não tenha assim tanto tempo. Esses homens sabem que está com a senhora tão bem quanto eu sei. E não estará seguro enquanto o dinheiro estiver nas suas mãos. Está claro? Aqui está para onde a senhora deve me telefonar. Dia ou noite. É uma linha direta, tanto para o meu gabinete... como para o apartamento. E, por favor, não diga a ninguém que esteve conosco hoje. Podia ser fatal para eles e para a senhora mesma. Como disse a senhora Lambert, eu tenho medo que esteja em grande perigo. Lamento muito ter que dizer isso, mas... por favor, lembre-se do que aconteceu a seu marido. Olá. Olá, Peter. Você não me telefonou para encontrá-la naquela esquina lá? Desculpe, é que eu ouvi as crianças rindo. Você entende francês? Nem uma palavra. Ainda tenho problemas com o meu idioma. O homem e a mulher estão casados. É, isso eu estou vendo. Um está batendo na cabeça do outro. Aquele outro, quem é? Aquele é o policial. Quer prender Judy por ter morto Punch.
O que é que ela está dizendo agora? Está inocente. Que não foi ela. Ah, foi ela, sim. Eu acredito nela. Quem era aquele agora? Punch, é claro. Punch, é claro. Eu pensei que ele estava morto. Estava apenas fingindo para dar uma lição a ela. Só que ele está morto, Peter. Eu o vi, não está fingindo. Alguém o jogou mesmo de um trem. Charles estava metido em qualquer coisa horrível. E o que é que eu vou fazer agora? Queria que me deixasse ajudar você. Não parece ser da espécie de coisa que uma moça sozinha pode resolver. Que tal fazer de mim vice-presidente encarregado de animar você? Começando esta noite. Bonsoir, messieurs, madame, good evening, ladies and gentlemen. Buonasera, senhoras e senhores. Esta noite, como todas as noites, a atração aqui em nosso clube, no Black Sheep, são vocês. Vocês! Separem-se então, senhoras e senhores, venham-se. Levantem-se todos, por favor, venham. Que história é essa, afinal? Jogos de salão, evidentemente, nós somos o show. Eu e você? Todo mundo. Avante, avante, senhora, senhores, messieurs, dame, por favor, todos aqui perto de mim, por favor. Madame, por favor, se aproxime. Eu vou explicar direitinho e vocês todos irão entender. São dois times para cada time, uma laranja, entender? Uma laranja para cada time. Eu explico, madame, colocaremos a laranja aqui, a outra na outra, madame, e depois o adversário terá que tirar a laranja do queixo de cada uma sem usar as mãos, sem usar as mãos, entenderam? Ah... É simples. Um, dois e três. Senhora Lambert. Quem é você? Charles, não lhe disse, senhora Lambert? Disse o quê? Não pertence a você, sabe disso, não sabe? Eu não sei de coisa alguma. Senhora Lambert, qualquer manhã dessas pode amanhecer morta. Deixe-me em paz. Morta, senhora Lambert, como notícia na semana passada, como Charles, senhora Lambert. Pare! O que foi que houve? Ele pisou no meu pé. Desculpe. Espere um instante, eu volto já. Foi sem nenhuma intenção. Sr. Bartolomeu, aqui é Red Lambert. Sr. Bartolomeu, eu acabo de ver um daqueles homens. Está me ouvindo? Alô? Sr. Bartolomeu, aqui é Red Lambert. Ora, salve. O que quer? Deve estar brincando. Não, não estou. Ora, vamos, senhora Lambert. Sabe do que se trata e vai entregar para mim, está bem? Sabe que não sou de brincadeira.
Nem um pouquinho. Pare com isso, por favor, pare! Não fazer barulho, senhora Lambert. E posso ficar muito pior, sabe disso. Isto me pertence, senhora Lambert. E vai me entregar. Ou sua vida não vale nem o papel. Pare com isso, por favor. Entende o que estou dizendo? Pare, por favor, pare. Agora vá para casa e pense no caso com mais cuidado. Pare, você está louco. O que é que há? O que está fazendo aqui? Eu acabo de ter um colapso nervoso. Pare agora. Eu já esperei muito. O que aconteceu lá? Não estou bem certa se é para lhe contar ou não. O que quer dizer com isso? Ele disse que se contasse a alguém, podia ser fatal para eles e para mim também. Quem disse isso? Isso é justamente o que não devo dizer. Pare com essa tolice. E você pare de me irritar. Eu não estou irritando nada. Estava sim. Disse que era tolice. Ser assassinada a sangue frio não é nenhuma tolice. Por que não experimenta qualquer dia? Importa-se de me levar até a porta? Ah, é claro que não. Um bom lugar para fazer amigos. Você disse que seu marido estava metido em qualquer coisa. Como é que você faz a barba aí? O que era? O que era o quê? Isso que seu marido estava metido. Olha, eu sei que é pedir um esforço demasiado à sua imaginação, mas não acha que podia fingir que sou apenas uma mulher e você... Olha, eu já podia ter sido preso por transportar uma menor acima do primeiro andar. Chegamos. Onde? Na rua onde você mora. Que tal mais uma volta no quarteirão? Que tal sairmos daqui? Vamos, criança, fora daqui. Não quer entrar um momento? Não, não quero. Sabia que eu não mordi? A não ser que fosse obrigada. Que tal umas palmadas, hein? Que tal um murro no seu nariz? Pare de me tratar como criança. Pare de se comportar como elas. Se quiser me contar o que está perturbando você, ótimo. Se não, eu estou cansado, é tarde e vou para casa dormir. Ora. Sabe que está errado em você? Não, o que é? Nada. O que foi, moça? Eu não sei. Eu quero isso. Isso me pertence. Vamos, me dê isso. Peter! Peter! Peter, o homem tentou me matar. Peter? Peter, você está bem? Peter, você está ferido. Só torci o meu orgulho. E você, como está? Estou apavorada. Não vai sofrer nada. Por onde ele saiu? Pela janela, parece. Tranque a porta e não deixe ninguém entrar, senão eu. E feche as janelas quando eu sair daqui. E tenha cuidado. Acabou de tirar a palavra da minha boca. Agora, Pamela. Não aconteceu. Outro estranho espiou para mim pela janela e depois foi embora. Você está de sorte, olha embora.
Isso foi uma burrice, Harry. E aí, alguém... Se tivesse ao menos nos avisado de que ia ao quarto dela, fazíamos qualquer coisa para distrair. Esgueirasse lá para cima, assim, sozinho. Quer dizer, o que esperava que ele fizesse? Que entrasse e apertasse essa sua mão, hã? Uma burrice, Herman. Uma burrice. É uma grande burrice, Herman. O que há com você? Ainda quer mais? Deixa isso para lá. Conseguiu dinheiro? Conseguir como com esses irmãos Max fungando as minhas costas? Pensei que nós tivéssemos um trato. A moça confia em mim. Se estiver com ela, eu acabo descobrindo. Você tem que me deixar sozinho. Nós corremos todos os riscos. O dinheiro pertence a nós, não a ele. Não seja suíno, Herman. Um terço de nada é nada. Pense bem nisso, mas resolva. Ela está à minha espera. Eu não vejo como mais 24 horas vão prejudicar alguém. Acho que não, depois desses anos todos. Então, ele recebe da parte de vocês, não da minha. Não da minha. Algum de vocês ficou com o quarto junto dela? Eu fiquei, por quê? Dê-me a chave, peço outro quarto, vou usar este. Ah. E se achar esse dinheiro, não vai se esquecer de contar aos seus chapas, vai? Não se preocupe. Não, eu não estou me preocupando. Mas esse baixinho aqui, ele se preocupa. E é pior do que eu. Quem é? Sou eu, Peter. Não vi sinal dele. Por que não confia em mim e me conta do que se trata? São três homens. Ele é um deles. Pensam que tem um quarto de milhão de dólares que pertence a eles. Continue. É só? Não, não é, não. Onde está o dinheiro? Eu não sei. Eles mataram o Charles por isso, mas parece que não levava no trem. Por isso pensam que deixou com você? Não, não deixou. Eu já procurei por toda a parte. Se não achar, eles vão me matar. Não, não vão, não. Eu não vou deixar. Peter, ajude-me. É o único que posso confiar. Eu vou ajudar você. Eu já lhe disse isso. Vamos. Estou com tanta fome que podia desmaiar. E acabei molhando todo o seu terno. Ah, não faz mal. Seca depressa. Limpe os olhos. Prometo que nunca vai mentir para mim como o Charles fazia. Por que as pessoas têm que mentir? Geralmente é porque querem alguma coisa e temem que a verdade não consiga isso para elas. Você conta mentiras. Alô? Senhora Lambert, sou eu, o homem que esteve no seu quarto há pouco. O que quer? Quem é? É o homem com quem você brigou há pouco. Dyle está com você? Quem? O homem com quem briguei, moça. Dyle. É o nome dele. O que houve? Não está mais aí? Sim. É verdade. O que ele está dizendo? Não confie nele. Não lhe conte nada. Ele está atrás do dinheiro. Afinal, o que foi que houve? Ele disse que se não lhe der o dinheiro, vai me matar. Ora, não leve isso a sério. Está querendo apenas assustar você. Mas eu acredito no que ele disse. Ah, apenas um montão de palavras. As palavras ferem.
Veja se dorme um pouco. Vai sentir melhor. Não se aflija. Eu dei um jeito de ficar no quarto junto do seu. Assim fica melhor. Se quiser alguma coisa, bata na porta. É melhor trancar a porta quando eu sair. Boa noite. Boa noite. Bartolomeu, o que eu quero lhe dizer é que... há mais alguém. O quê? Alguém que não estava naquela foto que me mostrou hoje. Disse que seu nome era Peter Joshua, mas não é. É Dial. O senhor ainda está aí, senhor Bartolomeu? Estou. Eu estou sim, senhora Lambert. Estou. Eu não sei bem quem seja este Dial, mas é bem possível que nós errássemos quanto a quem matou seu marido. Então quer dizer que talvez ele... Senhor Bartolomeu, eu vou tomar o primeiro avião para fora daqui. Não vou ficar sentado esperando que alguém faça um picadinho de mim. Ora, tenha calma, senhora Lambert, tenha calma. Oh, onde está agora? Pode me encontrar no mercado? No Lesales? É, em frente a Santo Eustácio. Eu encontro você lá daqui a 15 minutos. Estarei lá. Depressa, não importa para onde. Depressa, depressa. Siga aquele táxi, vamos. Foi seguido? Fui pelo Dial, mas despistei. Começo a pensar que as mulheres são melhores como espiãs. Agentes. Ele tem um revólver, Sr. Bartolomeu. Não. Mas eu vi. Não, esse não é Carson Dial. Carson? Só há um Dial ligado a este caso, Sr. Lambert. É Carson Dial. Quer dizer que sempre soube que ele existia? Isso dá para nos tornarmos vegetarianos, não acha? É pura sorte não estar pendurada também num desses ganchos agora mesmo. Por que não me disse que sabia do Dial? Eu não vi nenhuma razão. Dial está morto. Sr. Bartolomeu, mas o que é isso afinal? Em 1944, 5 membros da OSS, o Grupo Militar de Espionagem, teve ordem de ir além das linhas alemãs e entregar $250 mil em ouro à resistência francesa. Naturalmente, os 5 homens eram seu marido Charles, os 3 que apareceram ontem no enterro dele e o Carson Dial. Ah! E em vez de entregar o ouro, eles o roubaram. Como? Enterraram o ouro e comunicaram depois que os alemães o tinham capturado. Só o que tinham a fazer era voltar depois da guerra, desenterrar e dividir em 5 partes. Dividir $250,000 sem nenhuma pergunta. Pode me dar um cigarro, por favor? Eu não tolero essas coisas. É como tomar café através de um véu. Tudo correu bastante bem até depois do ouro estar enterrado. Então, antes de poderem fugir, viram-se numa emboscada de uma patrulha alemã. Uma metralhadora separou o Scobie de sua mão direita e pegou Carson Dials em cheio no estômago. E eles foram... O que há de errado com o outro? Nada, eu acho que... O que aconteceu, então? Tem alguma ideia de quanto esses cigarros custam por aqui? Continue, por favor, Sr. Bartolomeu. O que aconteceu depois? Carson Dial estava morto, mas Scobie podia viajar e... Pra eles... quem é a chupa? É pra mim.
Onde eu estava? Carson Dyle estava morto. É, Carson estava morto. Os outros voltaram para a base e esperaram o fim da guerra. Só o Charles não pôde esperar tanto tempo quanto os outros. Foi buscar o ouro antes deles, tirou tudo para si mesmo e desapareceu. Gideon, Tex e Scobie levaram esse tempo todo para topar com ele de novo. Mas se roubaram esse dinheiro todo, por que então não pode prendê-los? Nós sabemos o que houve por coisinhas e pedaços que conseguimos juntar, mas ainda não temos prova. Mas o que isso tem a ver com o CIO? CIA, senhora Lambert. Uma extensão do OSS em tempo de guerra. O dinheiro era nosso e queremos de volta. Desculpe, senhor Bartolomeu, mas nada do que me disse fez mudar de ideia. Saio de Paris esta noite. Eu não aconselharia isso, senhora Lambert. É melhor considerar o que aconteceu ao seu marido quando tentou partir. Esses homens não estarão muito longe, não importa para onde vá. De fato, nem vejo vantagem em mudar de hotel. Portanto, ajude-nos. Por favor, senhora Lambert. Seu governo conta com a senhora. É, mas se eu tiver que morrer, bem que poderia ser no meu próprio país. Está sendo esperta. Eis o que quero que faça. Estamos ansiosos para saber quem é esse estranho homem que se faz passar pelo Dyle. Quero que descubra isso. Ora, mas por que eu? Está numa posição ideal, ele confia em si. E depois, você mesma disse os melhores espiões são as mulheres. Agentes. Por que está me seguindo? Acaba aparecendo um desfile. Pare! Oh, como vai você? Que prazer em vê-lo. Quando foi que chegou? É uma cidade linda, não é? Está se divertindo muito? My line! Se não parar de me seguir, vou acabar chamando a polícia. Dyle, por favor, sim. DYLE. Sim, senhor Dyle. Não, eu sinto muito, senhor Dyle. Nada hoje. Obrigado. Senhor Dyle, por favor, estão chamando ao telefone. Senhor Dyle, cabine 4. Senhor Dyle, cabine 4, por favor. Alô? Bom dia, senhor Dyle. Reggie? É o único nome que tem, e você? Nada de gato e rato. Você me pegou. O que quer saber? Por que mentiu para mim? Porque era preciso. Segundo eu sabia, você ignorava tudo. Eu estava tentando descobrir quem é você. Mas sabe que meu nome é Dyle. Carson Dyle está morto. Está, sim. Ele era meu irmão. Então, era seu irmão? O exército acha que ele foi morto em combate pelos alemães. Mas penso que foram eles. Texan, Gideon, Scobie e seu marido. Porque meu irmão não topou o plano deles de roubar o ouro. Acho que ameaçou entregá-los e eles o mataram. Eu tento provar isso. Pensam que eu estou trabalhando com eles. Mas eu não estou, Reg. Pode acreditar em mim. Estou do seu lado. Mas como? Mentiu para mim como Charles fazia. Depois de prometer que não. Eu quero acreditar em você, Peter. Ah, não posso mais tratá-lo assim, posso? Vou levar tempo para me acostumar com seu novo nome. E qual é? Alô? Alô? Thank you.
Se tentar qualquer gracinha ou mesmo falar com alguém, eu mato você. Vai estragar sua capa. Pegue o outro, por favor, sim. Cuidado. Não quero que dê uma cabeçada. Entre aí. E agora vire-se. Agora sente. E agora? Esperamos. Com a boca fechada. Desculpe isso. Muito bem. Vamos subindo. Devo bater na porta? Abra. E continue andando. É melhor que a vista vale a pena. Muito bonito. E agora? Era o que eu temia. Eu vou lhe dar uma chance, Dial. Que é mais do que você me daria. Onde está o dinheiro? Ora, mas você me arrastou aqui para cima só para perguntar isso. Ela tem. Eu digo que talvez vocês tenham. Mais uma vez, Dial, onde está o dinheiro? Onde está? Supondo que eu tivesse, coisa que eu não tenho. Acha mesmo que eu iria entregar esse dinheiro a você? Para trás. Para trás onde? A ideia é essa. Um momento, sim. Tenha calma. Que estava indo.
é que você acha? Caso se chateie, procure escrever ama teu próximo 100 vezes ao lado do prédio. Monsieur, na próxima vez, tente a fechadura, sim? É você? Sim, sou eu. Pode abrir. Posso, um momento, senhor. Não sabe que é grosseria deixar alguém pendurado num telefone? O que aconteceu? Encontrei um homem com unhas afiadas. Ah, Scobie! Uhum. Deixei-o pendurado lá pela American Express. Entre, tem uma coisa que arde como o diabo. Você é o tipo da garota para ter qualquer coisa assim. Sente-se. Ah. Não, espere, espere. Que negócio é esse aí? Isto é maravilhoso. Vai doer em você muito mais do que vai doer em mim. Eu garanto que vai. Ouviu alguma coisa rasgar? Não. Ah, sim. Olha, eu vim aqui para uma avaliação. Fique quieto. Se está tão ruim assim, não vai poder deitar de costas por alguns dias. Mas pode medir de qualquer posição, não pode? Está doendo? É, o que foi que você disse? Está doendo? Ah, está brincando. Não tem uma bala que possa morder, como fazem nos filmes? É realmente irmão de Carson Dyle? Gostaria de ver o meu passaporte? O passaporte? Que grande prova é isso? Bem, gostaria de ver onde eu fui tatuado? Sim. Muito bem, pode ir descendo por aí. Podia ao menos me dizer qual é o seu primeiro nome hoje em dia? Alexander. Muito bem, Alexander. Está pronto. Ótimo. Você é um novo homem. Sinto que o antigo não pudesse lhe contar a verdade, mas tinha de descobrir o seu papel nisso tudo. Existe uma senhora Dyle? Existe, sim, mas estamos divorciados agora. Pensei que fosse Peter Joshua. É que sou tão difícil de conviver como ele era. Alex, como é que você sabe se alguém está mentindo ou não? Não se sabe. Mas deve haver algum meio. Há uma velha charada sobre duas tribos de índios. Os pés brancos sempre dizem verdade, os pés pretos mentem. Um dia você encontra um índio e pergunta, ei, índio, o que, que você é, um pé branco verdadeiro ou um pé preto mentiroso? Ele diz, sou pé branco verdadeiro. Qual ele é? Mas por que não olhar apenas para os pés dele? Porque está usando mocassins. Então é um pé branco verdadeiro, naturalmente. Porque não é um pé branco mentiroso. Qual você é? Um pé branco verdadeiro. Venha. Sente-se aqui. Quer ver meus pés? Sim. Agora, deixe disso. Vamos, Fred, escute-me. Lá vem ele, o Papa Paternal. Esquece que já sou uma viúva? Julieta também era, aos 15 anos. Mas eu não tenho mais 15. Esse é o seu problema. É velha demais para mim. Você nunca fala sério. Ah, acaba de dizer uma palavra horrível. O que foi que eu disse? Sério. Quando um homem chega à minha idade, essa é a última palavra que deseja ouvir. Eu não quero ser sério. E principalmente não quero que você seja. Está bem, então vamos passar o dia todo sendo frívolos. O que é que você acha? Fred, pare com isso. Está bem. O que é que está fazendo? Parando com isso. Quem lhe mandou fazer isso? Foi você. Não, acabei de me queixar ainda. Agora vai parar. Alex, acho que amo você. O telefone está tocando. Deixa pra lá. Seja quem for, desiste. Eu não desisto. Espere um momento. Pronto. Vamos. Atendo isso. Alô? Desculpe, eu estava beliscando alguma coisa. Sabe, eu agradeceria muito se pudesse dar um pulinho até o quarto 46 para batermos um papo. Podia me dar um só bom motivo para isso? Posso. Um garotinho de 6 ou 7 anos que fica chamando pela tia Reggie. Não é uma gracinha. Eles pegaram o Jean-Louis. Poxa, abra lá.
Pegue um pouco esse garoto, senão vou ficar com as minhas pernas dormentes. Bem, venha comigo. Assim. É cowboy de verdade? Sim, claro que sou. Então cadê sua arma? Você quer guardar essa coisa? Jean-Louis. Salve, senhora Lampard. Quem foi que convidou ele? Ora, Herman, então teve uma aterrissagem feliz? Eu tenho que telefonar já para Sylvie. Isso vai ter de esperar, senhora Lampard. Mas é a mãe dele? Não vai ser mãe de ninguém, a menos que responda a certas perguntas. Isso não é brinquedo, senhora Lampard. Nós queremos aquele dinheiro agora. Por que vocês não se calam e deixam de ameaçar a criança? Ele não tem o dinheiro. Nem a senhora Lampard. Então quem tem? Eu não sei, Herman. Talvez você. Eu? Ou você? Ora, seu. Ou você? Isso é a coisa mais ridícula que eu já ouvi. Ouçam este homem. Esse homem ficou doido. Esperem. Suponham que um de vocês achou o Charlie aqui em Paris. Deu com ele até por acidente. Seguiu quando ele tentou fugir outra vez. Acompanhou-o naquele trem. Jogou pela janela sem se incomodar com os outros. Dizendo que guardou o dinheiro. Se um de nós fizesse isso, não ia ficar dando sopa para que os outros dois descobrissem. Mas tinha de ficar, você não vê? Se sumisse, estaria admitindo a sua culpa. Seja quem for, terá de esperar aqui fingindo procurar o dinheiro, esperando que o resto de nós desista e vá para casa. Ele só está querendo nos enrolar. Está com eles, eu estou dizendo. Vamos revistar o quarto deles. Não duvida de nós. Então, o que estamos esperando? Vamos lá. Enquanto esperamos, revistamos os seus. Não o meu quarto. Ora, Herman, tem alguma coisa a esconder? Então, não há objeção. Aqui está a minha chave. Meu quarto está aberto. Espere um momento. Vamos. E vocês dois façam de conta que estão em casa, hein? Vamos trabalhar. Vamos, Jean-Louis? Vamos. Em quem é que você vota? Scooby. Foi ele quem se opôs. Muito bem. Fico aqui com o quarto de Gideon e Tex. Leve Jean-Louis com você e não deixe de trancar a porta por dentro. Vem, Jean-Louis, vamos brincar da caçada ao tesouro, tá bom? Tex. As coisas do Charlie. Assim parece. Acha que devemos chamar Herman? Pra quê? Se não estiver aqui, pra que chateá-lo? E se ele estiver? Pra que chateá-lo? Tem certeza que não falta nada? Não, está tudo aqui. A polícia teve a bondade de nos fornecer uma lista. É que não tem mesmo nada que vale $1 milhão. Só se estamos cegos. Eu fico dizendo a mim mesmo que roubamos um dinheirão, mas até agora eu não vi um centavo dele. Acha que talvez estejamos pescando no rio errado? Como assim? Suponhamos que esteja com um de nós, como o cara falou. Quer dizer, era uma coisa muito desagradável. A gente sendo veterano da mesma guerra e tudo isso, né? Ah, você sabe. Sabe que eu contava você se tivesse. Naturalmente. Isso serve para o Herman também. Naturalmente. E isso serve para o Herman também. Oh, naturalmente. Ele está bem, Sylvie. Não se preocupe. Basta que você corra para cá assim que puder. Está bem. Adeus. Bem, se você tivesse um tesouro, onde o esconderia? Eu enterrava no jardim. Ótimo, mas esse homem não tem um jardim. É, e nem eu também. Você não. É, mas se tivesse de esconder aqui neste quarto, onde ia ser? Lá em cima. Em cima do armário? Sabe de uma coisa? Você pode estar certo. Ah, espero que não tenha uma dessas coisinhas peludas vivendo aqui em cima. Ei, tem alguma coisa aqui. Está pesada. Achei, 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 achei. Pare de gritar, senão eu vou pensar que você está maluco. Ganhamos! Ganhamos, ganhamos! Ganhamos! Achamos, achamos! Você achou? Não. Mas como não? O garoto estava berrando aqui o tempo todo. Está ali em cima, está ali em cima. Acreditem, não tem nada lá em cima. Thank you.
essa, não. A extra do Herman. Onde está ele? Está lá, no meu quarto. É melhor levar o menino lá para fora. Ora, mas quem teria feito uma coisa dessas? Eu não estou bem certo. Este quarto não é o meu. Nem o meu. A polícia não vai gostar nada disso. Podíamos cercá-lo e levar pelo corredor para o quarto dele. Não está em tão más condições. Pobrezinho do Herman. Parece que ele e a boa sorte sempre foram estranhos. Talvez agora encontre sua outra mão em algum lugar. Homem afogado em sua cama. Impossível. E em pijama. E é o segundo de pijama. Isto é muito estúpido. Parem de mentir. Este nariz me diz quando estão mentindo. Ele nunca se enganou. Nunca se enganou em 20 anos. Este nariz ainda me fará chefe de polícia. Senhor Dial ou senhor Joshua? Qual é? Dial. Contudo, registrou-se em Megeve como senhor Joshua. O senhor sabe que é contra a lei registrar-se com um nome suposto? Não, eu não sabia disso. Na América se faz o tempo todo. Nenhum de vocês tem permissão de sair de Paris enquanto não se esclarecer este caso. Mas eu quero avisá-los. Estarei vigiando. Nós usamos a guilhotina neste país. E eu sempre suspeitei que a lâmina caindo não cause mais do que uma sensação de comichão na nuca. Isso é só um palpite, é claro. Espero que nenhum de vocês queira certificar-se disso. Quem acha que foi? Gideon? É possível. Ou Tex? É possível. Você ajuda um bocado. Sim, é verdade. Posso tomar um desses? Desses o quê? Acho que foi o Tex. Chocolate e baunilha, por favor. Por que acha que foi o Tex? Porque, na verdade, suspeito do Gideon e é sempre a pessoa de quem a gente não suspeita. As mulheres acham que é feminino ser ilógico ou não pode evitar isso? E o que é que isso tem de ilógico? Acabou de dizer que é sempre aquele de quem não se suspeita. E você suspeita do Gideon, portanto deve ser o Texan. Por outro lado, se suspeitasse do Texan, devia ser outro cara, o Gideon. Acho que não podem evitar. Quem? As mulheres. Ah. Sabe, eu não posso evitar de sentir muita pena de Scobie. Não seria bom se fôssemos assim? Como? Como Scobie? Não, de Nick Kelly. Lembra-se como ele dançou aqui junto ao Rio em Sinfonia de Paris, sem um problema no mundo? Isso está bom. Quer um pouco? Oh. Não, obrigado. Ora, eu... Acho que você também não quer. Eu vou me livrar disso. Desculpe. Alex, eu estou com medo. É, eu sei. Não posso pensar em nenhum motivo para que o matassem. Talvez alguém pensasse que 4 cotas era demais. Então por que acha que esse alguém ficaria satisfeito somente com 3? Ele quer tudo, Alex. Quer dizer que você está no caminho também. É verdade. Temos que fazer alguma coisa. A cada minuto podemos ser assassinados. Você faria qualquer coisa assim? Como assassinar alguém? Não, jogar-se daqui numa corda para salvar a mulher amada. Como o Corcunda de Notre Dame. Ah. Hã? Quem pôs aquilo ali? E mude de roupa depressa. Estou morta de fome. É melhor me dizer o que quer comer para usar um terno que combine. O que é que você quer? É o detetive da casa. Você não está aí com uma moça? Poxa, você é uma peste. Posso entrar? Não, eu vou tomar banho. Não seria melhor você fazer isso aqui? Pra quê? Oh, eu não ia usar essa banheira.
E depois não quero ficar sozinha. Tenho medo. Está no quarto ao lado. Se acontecer alguma coisa, grite. Reggie! Peguei você, Você já ouviu a história do menino que gritava lobo? O chuveiro é ali. Ora, vamos, Reggie. Abre essa porta. Essa situação é absurda. Posso pensar numa dúzia de homens morrendo para usar meu chuveiro. Por que não chamam deles? Não se atreva. Você é maluca. O que é que você está fazendo? Tirando os meus sapatos, o que é que você acha que eu estou fazendo? Já ouviu falar de alguém que tomasse banho com sapatos? Geralmente canto algumas das minhas canções favoritas no banheiro. Há algum pedido? Feche a porta. Infelizmente, essa eu não conheço, senhorita. Bem? Ei, feche a porta. Por quê? Entre e assista. Sequinho. Quantas vezes você usa esse pequeno ritual? Todos os dias. O fabricante recomenda isso. Eu não acredito. Ah, é verdade, sim. Na etiqueta pequena, olha, as letras pequenas. Usar esse terno durante a lavagem ajuda a conservar a forma. A prova d'água. Nylon fibroso, resistente, plástico, à prova de ferrugem, de fogo. A prova. Você é doido. Prova de doidice. Alô? Sr. Lambert, Bartolomeu. Eu estive falando com Washington, Sr. Lambert. Continue, Sr. Bartolomeu. Estou escutando. Eu falei com eles que a senhora tinha me dito que o homem era irmão de Carson Dial. Perguntei-lhes o que sabiam sobre ele e eles me disseram. Não vai gostar disso, Sr. Lambert. Carson Dial não tinha irmão. Sr. Lambert. Tem certeza que não é engano? Nenhum, em absoluto. Por favor, tenha cuidado, Sra. Lambert. Até logo. Eu vim pingando em tudo que havia pelo caminho. Não faz mal? O que é? Houve alguma coisa? Eu... Provavelmente está fraca de fome. Só comeu 5 vezes hoje. Vou chamar alguém para ajeitar meu terno rapidamente e levo você para jantar. Vamos a algum lugar bem cheio. Quero ver muita gente. Sabe que esta roupa ainda está úmida? Há 20 minutos que você não diz uma palavra. Estava pensando em Charles e Scobie. E quem será o próximo? Eu? Não creio que saiba que é o assassino, sabe? Não, ainda não. Em ficar vivo no fim, bem que suou para merecer uma citação, não acha? O que é que está querendo dizer? Que eu possa ser morto por Charlie Scobie? E tem que fazer para satisfazer você? Tornar-me a próxima vítima? Era o começo, pelo menos. Sinceramente, não compreendo você. Num minuto está me caçando embaixo do chuveiro, no outro está me acusando de assassinato. Carson Dial não tinha irmão. Posso explicar isso e ao menos você me escutar. Posso muito bem partir sem usar um par de asas, não posso? Está bem, apronte-se para a história da minha vida. Ficção ou não ficção? Por que você não cala essa boca? Ora. Vai me escutar? Continue. Muito bem. Quando eu era apenas um garotinho, meu pai esperava que eu entrasse para o ramo dele. Armações de guarda-chuvas era o que ele fazia. Um negócio sensato, suponho, mas eu não tinha juízo naquele tempo para saber o que era sensato. Suponho que tudo isso leve a alguma coisa. Por um lado, levou-me para longe das armações de guarda-chuvas. Mas deixou-me sem um meio honesto de sustento. Como assim? Bem, num mundo altamente competidor, quando um homem não tem profissão, não há alternativa. Por isso, eu comecei a procurar gente com mais dinheiro do que precisava, incluindo algum de que mal sentem falta. Quer dizer que você é um ladrão?
Bem, não é exatamente o termo que eu teria escolhido, mas suponho que exprime o espírito da coisa. Mas eu não posso acreditar nisso. Realmente eu não posso censurá-lo. Mas eu sempre acredito naquilo que não devo acreditar. Portanto, é adeus, Alexander Dyle. Seja bem-vindo, Peter Joshua. Desculpe, meu nome é Adam Canfield. Adam Canfield. Maravilhoso. Você percebe que teve 3 nomes nos últimos 2 dias? Agora nem sei mais com quem estou falando. O homem é o mesmo, embora o nome não seja. Não é o mesmo. Adam Canfield é um larápio e eu quero saber por quê. Olha, é muito simples. Eu gosto do que faço. Eu aprecio o meu trabalho. Não há muitos homens do mundo que amem o seu trabalho como eu amo. Olhem em sua volta qualquer dia. E por acaso existe uma senhora Canfield? Existe, mas estamos divorciados. É verdade. Agora como o seu jantar? Ah, eu podia comer um cavalo. Acho que foi isso que pedi. Não se atreva a ser gentil comigo, depois de me levar a tudo isso que me levou. Eu levei você a quê? Toda essa maravilhosa dedicação, a qual sabia que eu não podia resistir. E no fim estava interessado somente no meu dinheiro. É verdade. Oh! Mas o que é que você quer que eu diga? Que uma garota bonita de maneiras atrozes vale mais para um profissional como eu do que um quarto de $1 milhão? Não sei. Mas é uma parada difícil, posso lhe dizer. O quê? Nunca lhe ocorreu que eu estou lutando a beça para pôr as mãos em você? Devia ver a sua cara. O que é que ela tem? É adorável. O que é agora? Não estou mais com fome, não é glorioso? Adam! Ah, não é nada isso, venha. Venha ver. Não fica nada mal com essa luz. Por que acha que trouxe você aqui? Pensei que talvez quisesse que eu visse o trabalho que a concorrência estava dando. Muito bom, não? Ensinei a eles tudo o que fazem. Já faziam essas coisas todas no seu tempo? Claro. Como é que pensa que cheguei aqui? Sem permissão para devolver. Não, o médico falou que era ruim para o meu termostato. Quando você engrena, engrena mesmo, não é? Ora, vamos. Maluco, coisa assim, são 30 minutos da manhã. Não diga. Está bem. Eu vou descer já.
3 deles. E todos de pijama. Isto é muito ridículo. O que é isso? Nova bosta americana? E agora o seu amigo que mora aqui, o tal do Texas. Ele desapareceu. Puf, em pleno ar. Hein? Onde está ele? Quem dera que eu soubesse. Madame. Diga-me, Sr. Dyle, onde estava às 3h30 da manhã? No meu quarto, dormindo. E a senhora Lampard? Também estava. No quarto, Sr. Dyle? Não, no meu quarto. É visível que falam a verdade. Para que iriam inventar uma história tão ridícula? E se eu fosse você, não ficava aí de pijama? Boa noite. Isso esclarece tudo. Tex tem o dinheiro. Vá para a cama. Aviso você assim que o achar. Vai procurar por ele agora? Se a polícia o encontrar primeiro, não estará muito disposta a me entregar um quarto de milhão. Oh, Adam. Faça o que eu lhe disse. Vá para a cama e tranque a porta. Alô? Trate de me escutar muito bem, Dyle. Eu sei que você está com dinheiro e eu quero a minha parte. Está crescendo e crescendo a cada dia. E não vou desaparecer enquanto não receber. Onde está, Tex? Ora, homem, vamos. Minha mãe não criou nenhum filho idiota. Eu vou lhe dizer. Você quer me achar? Pois então é só olhar por cima do seu ombro. De agora em diante estarei sempre atrás de você. Abre aqui. Eu errei pensando que o Tex tinha o dinheiro. Por quê? Acabo de saber dele. Ainda está com fome. Quer dizer que a morte de Gideon não foi lucro para ele. Por isso se concentrou agora em nós. Está com você. Mas eu procurei por toda a parte. Você sabe, eu procurei... Onde está a bolsa da aerovia? No guarda-roupa. Traga. Como você é obstinado. Charles devia estar com isso quando o Tex o matou. Obrigado. Não há uma só pessoa que não tenha revistado essa bolsa. Incluindo eu. É, vamos ver outra vez. Você pode revistar quanto quiser, mas tenho certeza que não vai encontrar nada. Está aqui. Se ao menos pudéssemos ver. Estamos olhando para ela nesse momento. Alguma coisa na cama vale $250,000. Mas o quê? É, não sei, não sei. 4 passaportes. Uma passagem de navio. Alguma coisa aí? Não. Carteira. Pente. É uma caneta de inteiro. E quanto a essa chave? É do apartamento. Confere exatamente com a minha. Ah. Aposto que não precisa disso. Ou precisa? Ainda não faz sentido, mas vale $250,000 também. Um momento. O que é? Dentifrício. O que é que tem? Você consegue reconhecer heroína pelo gosto? Heroína. Heroína com sabor de hortelã. Então, acho que é isso. Ponto final. Vamos dormir. Vai ter que trabalhar amanhã. Não há mais nada a fazer agora. Eu amo você, Adam. Você já disse isso? Não. A última vez eu disse amo você, Alex. Ah. Per i nostri italiani in queste parti del mondo. Signore Ricciardi, vi ringrazio della vostra attenzione. Speri, sto riconoscendo la Gran Bretagna. Olá, Vas. Signor Presidente, colegas delegados, meus ilustres colegas da Itália. A delegação de Sua Majestade ouviu com muita paciência os sul-europeus. Está ocupada? Não, não faz mal. O que houve, Ana? Não, não houve nada. Eu acho que achei uma coisa. Andei revistando o quarto de Tex e dei com isso na cesta de papéis. Colei tudo outra vez. É o recibo que Grandpierre me deu pelas coisas de Charles. Eu não sei como isso vai nos adiantar. Não, não olhou direito. Ontem à noite, quando vasculhamos a bolsa, estava faltando alguma coisa. Uma agenda. Um livro de anotações, não é? Não estava lá. É verdade.
Lembro-me que Grampierre o examinou, mas não tinha nada nele. Pelo menos nada que a polícia achasse importante. Não se lembra de nada que estivesse lá? Dizia qualquer coisa sobre um último compromisso de Charles. Com quem e onde? Creio que só dizia onde. Ora, vamos, Reg, pense, pense. Talvez seja o que nós procuramos. Mas, Adam, esse dinheiro não nos pertence. Se o guardarmos, estaremos violando a lei. Bobagem, nós não roubamos. Não há lei contra roubar dinheiro roubado. Mas é claro que há. Há mesmo? Há. Quando fizeram essa lei idiota, pense, Reg, o que estava naquele livro de apontamentos? Bom, era um lugar, uma esquina ou coisa assim. Cuidado, sou eu. Messieurs les délégués, mon distingué collègue de la Grande-Bretagne. Le problème qui se présente influence d'une manière vitale la proposition la plus importante de la conférence de l'hémisphère occidental. Foi esboçado no relatório número 39-52 da conferência... do hemisfério ocidental realizada 22 de março. Não espere! Era na última quinta-feira, às 5 horas, no Jardim dos Champs-Élysées. É isso, é isso. Adam, o jardim! Quinta-feira é hoje, são quase 5 horas. Vamos. Não houve nada, senhores. Podem continuar. E agora o quê? 5 horas, quinta-feira, o jardim. Deve ser alguma coisa por aqui. Mas o encontro de Charles foi na semana passada. Eu sei disso, mas é só o que nos resta. Não é brincadeira. Há 10 minutos apenas eu tinha um emprego. Agora está em outro emprego. Para de resmungar e comece a olhar. Eu vou por aqui, você dê uma olhada pelo lado de lá. Não tem jeito, nem ao menos sei o que estou procurando. Não creio que Tex saiba também. Tex, ele está aqui? Olha. Vou ver o que é que ele está tramando. Você fica aqui. Tenha cuidado, Adam. Ele já matou 3 homens. Vamos ver onde está a carta. A carta, hein? Ah, isso não vale nada. Sabe a que me refiro? O envelope com os selos. Eu quero isso. Seu calorozinho. Seu calouro, cabeça dura, débil mental, miolo de pão. Foram ambos espertos demais para nós. De que é que você está falando? Ora, primeiro o marido e agora ela. Ela pisca os olhos grandes para você e você cai que nem... um patinho quando vê a lagoa. Você quer envelope, não quer? Pois não. Pois está aí, é todo seu. Você matou todos os 3. Pra nada! Seu calouro, seu jumento, cabeça de cimento, seu debilóide. Silvio, o que está fazendo aqui? Esperando Jean-Louis. Ah, e por onde ele anda? Ficou tão animado quando pegou os selos que você me deu hoje de manhã. Disse que nunca tinha visto nada igual. Que bom. Mas o que é isso tudo? O mercado de selos. É aqui que toda quinta-feira à tarde Jean-Louis troca os selos. Santo Deus, onde está ele? Mas o que é, chérie? Aqueles selos valem uma fortuna. O quê? Uma fortuna, venha. Venha.
Não o vejo em parte alguma. Vamos nos separar. Procure por ali. Está bem. Jean-Louis! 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 Jean-Louis? Jean-Louis? Reggie! Reggie! Jean-Louis, ah, graças a Deus, você tem... Mas o que é isso? Um homem me deu tudo isso só por três. Um homem? Ah, não, Jean-Louis. Mas quem? Onde? Vite, mon chéri, vite. Lá vai. Vamos. Oh, ele já foi. Não o censure, querida. Entrez. Monsieur Félix? Oui. Estava à sua espera. Sabia que ia chegar. Olhe para eles, madame. Já viu em toda a sua vida alguma coisa tão bonita? Eu lamento, mas não entendo nada de selos. Conheço-os como a gente conhece seu próprio rosto, embora nunca os tivesse visto. Este aqui. Um sueco de 4 shillings, chamado de Gula Frihaskillen, emitido em 1854. E quanto vale? O importante não é o dinheiro, madame. Creio que seja muito importante. Pois no seu dinheiro, talvez uns 85 mil dólares. Posso sentar? É claro. E o azul? Chama-se o azul havaiano. Em 1894, seu dono foi assassinado por um colecionador rival obcecado em possuí-lo. E qual o valor dele hoje? 65 mil. E o último? Ah, o último. Le chef d'œuvre de la collection. A obra-prima. É o selo mais valioso do mundo. Chama-se La Gazette Moderne. Foi impresso à mão em papel colorido e marcado com as iniciais do impressor. Pois seu valor é de 100 mil dólares. Não sou ladrão, madame. Sabia que havia qualquer engano. Deu em troca ao menino uma porção de selos. Estão à venda agora? Deixe ver. São 350 europeus, 200 asiáticos, 175 americanos, 100 africanos e 12 comemorativos da princesa Grace, o que faz 10 francos. E não esqueça esses. Obrigada. Eu sinto muito. Não, por uns poucos minutos foram meus, eu bastante. Adam. Adam. Alô? Sr. Bartolomeu? É? Tex está morto. Asfixiado. E foi o Adam. Ele matou todos eles. Tem certeza? Sim, eu tenho certeza. Tex escreveu a palavra Dial antes de morrer. Ele é o assassino, estou lhe dizendo. Um momento, espere um momento, Sra. Lambert. É melhor que me repita tudo isso. Os selos daquela carta que Charles levava no trem com ele. Estavam bem à vista o tempo todo, mas ninguém se deu ao trabalho de olhar o envelope. Sra. Lambert, preste atenção. Não estará seguro enquanto tiver esses selos. Deixe-me ver. Conhece o centro do jardim do Palais Royal? Sim, a colunata. É, junto à colunata. O mais depressa que possa chegar lá. Vá depressa. Vou sair agora mesmo. Até logo. Fred, os selos, onde estão? Fred, espere! Fred, possa me matar também? Tex está morto, ele escreveu Dial no tapete. Eu não sou Dial, você sabe disso. Mas Tex não sabia, você é um assassino. Fred!
eu quero esses selos! Qual é, Royazite? Chegou-te. Mas é muito urgente. Chegou-te. Embaixada americana. Alô, é da Embaixada americana. A sala do senhor Bartolomeu, por favor. Quer falar um pouco mais alto? Eu não posso falar mais alto. O senhor Hamilton Bartolomeu. Sinto muito, senhorita, mas ele não volta mais hoje. Mas é que tem alguém que está querendo me matar. Como? Matar-me. Tem que avisá-lo imediatamente. Está no centro do jardim do Palais Royal, junto à coluna. Diga-lhe que estou presa numa cabine telefônica embaixo dele, na estação do metrô, e meu nome é Lampert. Fechado para obras. Uma senhora Lampert. Lampert? Não conheço nenhuma senhora Lampert. Diz ela que está presa numa estação do metrô e alguém está querendo matá-la. Querendo matá-la? O que ela pensa que eu sou, a CIA? Tá bom, eu acho melhor chamar a polícia francesa. Alô?
deste homem é Carson Dial. Todos nós sabemos que Carson Dial está morto, senhora Lambert. Eu estou lhe dizendo que é Carson Dial. Você não vai acreditar nele. Traga esses selos para cá. Ele está querendo enganar você de novo. Tex o reconheceu. Por isso é que escreveu Dial. Se der esses selos a ele, ele vai matar você também. Senhora Lambert, se sou quem ele está dizendo, o que me impediria de matá-la agora mesmo? Porque teria de sair para pegar os selos. E sabe que não conseguiria. Senhora Lambert, ele quer o dinheiro só para ele. Foi só o que sempre quis. Ele é da CIA. Encontrei com ele na embaixada. Eu estou lhe dizendo que é Carson Dial. É verdade, senhora Lambert. É verdade. Eu sou um homem morto. Olhe para mim. Eu não sei mais quem é quem. Reggie, eu suplico. Confie em mim mais uma vez. E por que eu deveria? Não conheço um motivo no mundo que a obrigue a isso. Fique aí parada, senhora Lambert, ou vou matá-la. Isso não lhe dará os selos, Dial. Ainda vai ter que pegá-los. E eu não estou disposto a errar dessa distância. Talvez não, mas precisa muitas balas para me matar. Eles me deixaram lá com 5 balas nas pernas e no estômago. Senhora Lambert, sabiam que eu estava vivo e me deixaram lá. Passei 10 meses num campo de prisão alemão sem nada para parar a dor. Eles me deixaram lá, senhora Lambert. Mereciam morrer. Mas eu não tenho nada a ver com isso. Tenho dinheiro agora. Ele me pertence. Senhora Lambert, eles sabiam que eu estava vivo, mas me deixaram lá. Por isso é que eu tive que matar todos os 4. Creia em mim, por favor, senhora Lambert. Não me fará nenhuma diferença. Não adianta. O tempo está se esgotando. Eu fui muito longe para voltar. Eu juro que mato você. Resolva, senhora Lambert, agora. Adam! Muito bem. Eu sei que está aí, senhora Lambert. Saia logo. Está me ouvindo? Saia logo. Eu não quero matar você, mas vou matar.
A brincadeira acabou, senhora Lambert. Precisava me perseguir tanto. Esse está pronto. Trate do outro. Ah. Desculpe ter pensado que você era um assassino. Como ia pensar que ele fosse um mentiroso tão grande quanto você? Essa é toda a gratidão que eu recebo por salvar a sua pele? Pronto, esfregue o seu próprio pé. É verdade agora. Foi minha pele ou aqueles selos? Que coisa mais horrível. Como você pode pensar uma coisa dessas? Então prove para mim. Mande que eu vá amanhã cedo à embaixada e entregue estes selos. Eu falei, mande que eu vá à embaixada logo amanhã. Eu já ouvi, já ouvi, já ouvi, já ouvi. Então diga. Bem, Reggie, escute, há uma coisa que eu gostaria de lhe explicar. Deixe pra lá, eu vou sozinha amanhã. Por que pensa que estejam interessados? É apenas um quarto de milhão de dólares. Vai custar mais do que isso acertar os livros. Como contribuinte... Quem é contribuinte? Ladrões não pagam impostos. Com licença, soldado. Fuzileiro, senhora. Ah, desculpe. Com quem podia falar sobre a devolução de um dinheiro roubado ao governo? Pode tentar o departamento do tesouro, senhora. Sala 217, segundo andar. O senhor Khrushchev. Ah, muito obrigada, sim. Olha, importa-se que eu não entre com você. A visão desse dinheiro todo jogado fora pode me derrubar. Senhor Khrushchev, por favor, meu nome é Lambert. Sim. Senhor Khrushchev, a senhorita Lambert. A senhora Lambert o procura. Sim, senhor. Pode entrar. Ora, então é você, seu sujo, desprezível. Você é um ladrão. Ladrão? Pensei que ficasse satisfeita sabendo que eu não sou um ladrão. Mas será que você não pode ser honesto uma vez na vida? Por que não diz alguma coisa, então? Não temos permissão para falar. Dê-me os seus. Um momento. Como o Carson Dyle conseguiu uma sala aqui, afinal? Quando se encontrou com ele? A que horas do dia, eu quero dizer? Há uma hora? Hora do almoço. Deve ter preparado tudo com antecedência. Viu que alguma sala geralmente fica aberta e instalou-se na hora que você veio. E como vou saber, então, que esta é a sua sala? Senhora Foster, um memorando para Bartolomeu na segurança, recomendando que... Bartolomeu. Recomendando que a embaixada tranque todas as salas durante o almoço. Começando pela sua. Agora dê-me os selos, vamos. Qual é o seu primeiro nome hoje? Brian. Brian Khrushchev. Será bem feito se ficar entalada com o nome dele. Quem lhe pediu para ficar entalada com um deles? Vamos. Existe uma senhora Khrushchev? Existe. Mas estamos divorciados. Não. Minha mãe mora em Detroit. Você vai gostar dela e ela de você. Vamos, dê-me os selos. Não, enquanto não me provar que é realmente Brian Khrushchev. Está bem. Qualquer dia da próxima semana, vou usá-lo numa licença de casamento. Deixe de ação. Eu quero ver sua identidade agora. Você não ia mentir numa você licença. Você não pode provar, não é? Ainda está querendo... Licença de casamento? Você disse licença de casamento? Não, mude de assunto. Me dê os selos. Eu amo você, Adam Alex Peter Bryan, seja lá qual for o seu nome. Tomara que a gente tenha muitos filhos que poderão todos usar o seu nome. Antes de começarmos com isso, quer me dar os selos, hein?